Om Agyanati Mirandasya Gyananjanam Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Gurave Gaurachandraya Radhikaya Stadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaha Narayanam Gurum Vande Sharanyam Bhakta Bandavam Gauramanubhishtam Purnam Radha Dasyam Pradayakam Rupanugacharya Bharyam Rupamanjari Preshtakam Patita Pavana Bandavam Yugacharya Narayanam Banchakalpatarubhyascha Kripa Sindubhya Evacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Namo Mahavadanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tvise Namaha Shama Sundara Shikanda Shikara Ismiraha Sari Murali Manohara Radhikara Shikamam Kripanide Swapriya Charana Kinkarim Kuru Takta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vrindai Tulasi Devi Ai Priyai Keshavasacha Krishna Bhakti Prade Devi Satyavatyai Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Primeiramente, então, gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus do meu mais amado Gurudeva Nitya Lila Pravista Om Vishnupada Paramahamsa Paribraja Kacharya Ashtotara Sata Shri Srimada Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. E também a todos Shirupando Gauriya Guru Varga, a todos Tridandis, Sanyasis, Brahmacharis, Vaishnavas, Vaishnavis e a todos aqui hoje reunidos as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Shila Gurudeva, de todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir mais uma vez aqui para, então, dar sequência a esta aula sobre o Yoga Conservador. E vamos hoje continuar a parte histórica da segunda aula, aí depois começar um outro tópico. Além dos ingleses, outros povos também invadiram a Índia e tentaram acabar com a cultura védica. Em 325 a.C., Alexandre o Grande passa a chamar este povo de Hindu, pelo fato de viverem do outro lado do rio Sindo. Foi daí que surgiu o nome Índia. Mais tarde, no século XII, com a invasão muçulmana, esta nomenclatura foi oficialmente adotada e adaptada para Hindu, devido a forte pronúncia gutural dos árabes. No entanto, tal classificação generalizada nunca existiu do ponto de vista dos indianos, que não definiam sua identidade a partir dos limites de uma fronteira geográfica, mas sim baseando-se no fato de compartilharem os princípios da cultura védica, cuja essência era definida como Sanatana Dharma, ou a religião eterna. Dentro do território indiano, encontramos todo tipo de pessoas, inclusive aquelas que não creem em Deus, e por isso não podem ser classificadas como pertencentes ao Sanatana Dharma. Mas, no entanto, são chamadas erroneamente de hinduístas. Portanto, o termo hindu não se refere a uma identidade religiosa, a nenhuma, identidade religiosa, muito menos cultural. Na verdade, este termo se refere apenas àqueles que nasceram dentro dos domínios políticos geográficos da fronteira indiana, segundo a visão dos invasores. Outro fato interessante e pouco divulgado é que encontramos na literatura védica referências às histórias famosas, como por exemplo de Adão e Eva, do dilúvio e também da Arca de Noé. Nos Vedas podemos encontrar informações precisas sobre o passado, o presente e o futuro da humanidade, além de uma descrição vívida sobre quem é Deus
e como ele cria, mantém e destrói infinitos universos. Todavia, cabe-nos fazer uma pergunta fundamental. O que a cultura védica tem de tão especial que permite-lhe ser a única civilização a perdurar desde os primórdios da criação até hoje? Os costumes, a culinária, a música, a liturgia, os templos, a medicina, a arquitetura, a agricultura, as artes e outros aspectos dessa civilização divina ainda estão vivos e continuam sendo as melhores opções para conduzir a humanidade à harmonia plena e à perfeição espiritual. Bom, esse tópico a gente já conversou logo lá no início um pouco, mas vale a pena reforçar que a civilização védica, ela pertence à cultura eterna, que é a cultura védica, e que existe, né, e continuará existindo sempre, tá, até o final dos tempos. A resposta para esta pergunta é simples de se obter, mas talvez não seja tão simples de se compreender, né, como declara o historiador inglês, Dr. Arnold Joseph Toynbee. Abre aspas. Hoje, o progresso científico ocidental uniu fisicamente o mundo, mas eles ainda não aprenderam a arte de conhecer e amar uns aos outros. Se desejarmos salvar a humanidade neste momento cruel, nossa única opção é seguir a abordagem hindu. Tá? Aqui ele usa o termo hindu porque ele não sabe muito bem a diferença, mas seria a abordagem védica. Bom, então, o principal ponto aqui é: você pode até encontrar a resposta, como, por exemplo, agora, eu estou te dando essa resposta, mas é muito difícil você compreender e aceitar também. Por quê? Porque você pode estar em Maya. E se você estiver em Maya, você não vai ter atração pelas coisas divinas, você não vai ter atração pela verdade. Você não vai se interessar por aquilo que quebra com a sua ilusão. É como uma criança que está comendo um doce que é muito gostoso, mas faz o mal para a saúde, né? E o pai quer tirar o doce daquela criança pensando na saúde dela, e a criança começa a chorar, né? E briga com o pai e acha ruim e quer continuar comendo aquele doce. Então assim são as pessoas em Maya. Você quer tirá-las da ilusão, você quer tirá-las desse prazer superficial, né, e dá-las, né, algo muito mais valioso, que é a independência espiritual, a compreensão da verdade, por mais amargo que possa ser, né, transição, né, é o caminho mais correto a ser seguido, né? É o caminho mais vantajoso a ser seguido. Então nós devemos primeiro deixar de lado a tendência de desfrutar do mundo material. Então, o mundo material não foi feito para o desfrute dos sentidos. O mundo material foi feito primeiro para que Deus possa realizar os seus passatempos, tá? Segundo, para que nós tenhamos a oportunidade de praticar sadhana, para conhecer Deus, né? E terceiro, para que Deus possa nos resgatar, né, manifestando assim toda a sua misericórdia. Tá? Se Deus é completo e tem todas as qualidades, ele tem a qualidade de misericórdia, tem que haver almas caídas para que ele possa salvar. E salvar as almas caídas é uma das lilas de Deus, é um dos passatempos de Deus. Então não é uma obrigação de Deus salvar as almas caídas, é um passatempo. Ele brinca de salvar as almas, entende? Para Deus não existe o termo obrigação, responsabilidade. Deus não tem nada disso. Deus, ele é o único, né? Ele é o dono de tudo, né? Sozinho, e tudo pertence a ele, e ele criou tudo.
Ele não tem que prestar contas para ninguém, absolutamente. Então, ele não tem compromisso ético com a sua criação. Entende? Ele não tem que seguir um protocolo, uma agenda do Conselho Mundial de Direitos Humanos, entende? Para agir. Entende? Então, e você tem que também perder esse sentimento dessa luta de classe, que inclusive é transferido para Deus, né? No sentido de que agora Deus é que tem que se adequar, né, aos seus caprichos e às suas reivindicações, né? E se a coisa não ocorre da maneira como você deseja, então é porque Deus não existe, ou porque Deus é simplesmente uma força cruel, né, e etc, etc. Não. O primeiro passo em direção a Deus é, primeiramente, se render e aceitar que tudo que ele fizer é perfeito, tudo que ele fizer será bom para ele. E como servos de Deus, nós queremos o prazer dele, não o nosso. Nós precisamos entender que nós não existimos para a nossa existência, nós existimos para a existência de Deus. Só que o demônio, né, o diabo, o Satanás, né, ele quer o quê? Fazer com que você crie uma consciência egocêntrica, autocentrada, né, para que você se desconecte de Deus e tudo que você faça seja para você, no máximo para aqueles que você gosta. Essa é a mentalidade demoníaca, tá? Bom, dito isso, né, muita gente às vezes acaba se afastando, né, quando você tenta mostrar certas verdades, né, e é preferível permanecer só, né, do que mal acompanhado. Né? Esse é um ditado que vale muito para quem está na busca da espiritualidade. Olha, existem muitas pessoas no mundo que estão, né, neste mesmo caminho, porém é uma caminhada solitária, né, principalmente porque cada um está ali, né, absorto nos seus próprios desafios, e enfim, e nós podemos até nos encontrar para adorar o Senhor Supremo, para cantar, para dançar, enfim, para fazer serviço, mas no fundo, no fundo, não existe como se diz, cumplicidade emocional. Né, como se fosse um casal, né, como um casal tem. Então as pessoas elas têm a tendência a ficar muito carentes de afeto, né, afeto material, né, nessa transição, porque elas ainda não conseguiram se conectar totalmente com o amor divino, que supre qualquer nível de sentimento material, né, afetivo, e ao mesmo tempo estão também se desligando desses relacionamentos materiais que provém deste afeto material. Então, é uma fase difícil? É uma fase difícil. Até que você se estabeleça nesse amor divino e se conecte e consiga beber dessa fonte e se nutrir dessa relação com Deus, leva um tempo, mas você tem que ser forte. Você tem que ser forte, você não pode se deixar, né, levar por essas emoções mundanas, né? Porque senão você vai continuar ali preso. E a tendência é você desistir da tua jornada só por causa de uma carência afetiva. Carência afetiva, eu digo, em relação a pessoas, em relação a lugares, em relação a objetos, em relação à comida, tá? Tudo isso oferece afeto pra gente, né? Você precisa passar por esse processo que seria de desintoxicação do mundo material. É como fazer um jejum. Né? Você ainda não tem o prazer de estar naquela plenitude, né, oferecida pelo jejum, que é um corpo limpo, uma mente limpa, saudável, né, leve, autossuficiente, né? E também não pode mais desfrutar daquilo que você desfrutava. Você não pode mais comer aquelas coisas gostosas que, mesmo sabendo que te fazem mal, você come.
né? E o seu corpo está limpando, e você está sentindo dores tremendas, né? Enfim, e o mundo parece que, né, vai acabar e não faz mais sentido viver, né? Mas se você tem uma boa guia, se você segue um protocolo, se você tem um bom orientador, um mestre espiritual, você consegue, pelo bom senso, usando a sua inteligência, que é o principal, né, estabelecendo uma meta e sabendo que essa meta pode ser alcançada e vai dar, né, e vai te proporcionar uma condição melhor de vida, né, aí você segue, você vai adiante. Né, você vai adiante. Não desista, né, dessa sua tentativa, né, porque não se tem certeza de quando você poderá novamente ser capaz, né, de se rebelar, né, contra essas amarras de Maia. Certo? Bom, próximo tópico aqui que a gente precisa discutir é o livre-arbítrio. Esse é um ponto muito importante que muita gente se perde, inclusive, na compreensão do livre-arbítrio, o quanto que se pode, de fato, fazer ou mudar, né? O livre-arbítrio ele é 100% garantido ou não é? Enfim, porque isso vai determinar a nossa possibilidade de ação, né? E também a nossa possibilidade de transformação com essa ação. Então, são duas etapas, né? Bom, o próximo passo é tentar entender o que significa livre-arbítrio e onipotência divina. Então, são duas coisas que estão interligadas. Se Deus é onipotente, né, e ele te oferece o livre-arbítrio, você não pode, por esse livre-arbítrio, se tornar também, vamos dizer assim, um coautor junto com Deus, e muito menos se tornar Deus, né, porque Deus ele é onipotente. O que quer que você consiga fazer, Deus conseguirá desfazer, né? Saber que temos livre-arbítrio e que, por consequência, sofremos as reações de nossas decisões e atitudes, deverá ser também associado à compreensão de que o livre-arbítrio humano não pode superar o livre-arbítrio divino. Bom, um ponto simples, né? Somos livres para pensar e agir. Mas quem nos deu os instrumentos e a capacidade para tal, dentro das habilidades do corpo e da mente, foi Deus. E enquanto amantes e admiradores de suas proezas infinitas, devemos aprender a aceitar suas decisões humildemente e adorar a forma pela qual ele exibe suas potências e qualidades ilimitadas, independente de sermos favorecidos ou não por elas. Falei um pouco sobre isso anteriormente. Amar a Deus acima de todas as coisas pressupõe aceitar todas as decisões dele, incluindo suas punições. Tá? Bom, eu me lembrei de um exemplo interessante sobre isso que a gente falou agorinha de saber que o teu livre-arbítrio não pode superar o arbítrio divino, né? O arbítrio divino, perdão. Parece algo assim óbvio, né? E quem teria essa audácia? Mas os demônios têm essa audácia. Tá? E um exemplo clássico disso é Hiranyakashipu, o famoso demônio descrito lá no Srimad Bhagavatam, o pai de Prahlada Maharaj. Ele acreditava que ele poderia, né, ser o próprio Deus e assim transformar, né, a criação do jeito que ele quisesse, modificar da maneira como ele quisesse. Ele começou a fazer austeridades para isso e ele alcançou um imenso poder, né, sobrenatural, conseguiu fazer muitas proezas, mas isso não é nada perto do que Deus faz. Isso é como uma criança que brinca de casinha no quintal, né, e monta uma cabana e acha que agora ele pode, né, viver ali. E que aquilo ali enfim, é uma ameaça à casa, né, que o pai dele construiu, né, como se aquilo fosse uma grande coisa. Bom,
E ele pensa, não, no futuro eu poderia construir uma casa ainda muito maior, né, muito melhor. Mas na verdade não pode, né? Então, o Sr. Nisringadeva, que é uma manifestação de Deus, de Krishna, aparece para matar este demônio e mostrar que ele, na verdade, é apenas uma alma condicionada e que não tem poder divino algum, certo? Bom, caso surja qualquer tipo de desordem no escopo da sociedade, esta deve ser chamada à responsabilidade a fim de tentar harmonizar-se, mas sem ter a pretensão e o falso orgulho de que esta será a causa do sucesso ou do fracasso de suas decisões. Tudo se sustém unido pela presença do Criador, assim como as pérolas de um colar ensartadas por um cordão. Não há nada que se mova sem o seu consentimento. Ele é onipotente, onipresente e onisciente. Por isso, não há nada que ocorra sem seu consentimento. O que quer dizer? Que por mais que os demônios conspirem para dominar, escravizar, matar, etc., só acontecerá aquilo que Deus permitir. Né? Ou seja, eles só poderão ser bem-sucedidos na medida em que o karma mundial permitir isso. Né? E esse karma é regulado por Deus. Deus é quem controla o karma. Né? O tamanho da reação que você vai receber, né, é medido por Deus. Tá? Então, tanto o bem quanto o mal tem os seus limites. Este aqui não é um mundo em que o bem vai prevalecer e nem que o mal vá prevalecer, né, absolutamente, reinar absolutamente, não. Esse aqui é um mundo em que haverá sempre este conflito. Ora um está por cima, ora um está por baixo. Ora os dois estão equilibrados. Correto? Então, aqueles que são servos de Deus, que estão rendidos a Deus, não tem com o que se preocupar. Não tem com o que se preocupar. Tá? Haverá sempre a possibilidade para que você possa desenvolver a sua vida espiritual, né, da melhor maneira possível. Krishna, ele vai te dar essa oportunidade. Krishna vai fazer os arranjos para que você tenha todas as facilidades necessárias para desenvolver a sua vida espiritual. Independente do que está acontecendo no mundo, pode ter uma guerra nuclear, né, generalizada, você será protegido disso. E você terá todas as suas condições preservadas para que você possa fazer a sua prática espiritual. Krishna garante isso, são palavras dele no Bhagavad Gita. Krishna diz, os meus devotos jamais perecerão. Tá? Então, o primeiro ponto interessante é você não assumir a responsabilidade de consertar o mundo. O mundo não precisa e nem será consertado da maneira como você julga. O mundo vai continuar acontecendo da maneira como tem que acontecer. Você pode tentar, oferecer coisas positivas? Pode. Deve. Mas nunca com a pretensão de que você vai fazer uma grande revolução e vai transformar, porque não vai. Tudo isso é discurso, utopia. A principal revolução, que é o tema aqui dessas aulas, é exatamente a revolução interior. É você se tornar um yogi. O que é o yogi conservador? O yogi é aquele que faz tudo para se unir com Deus. A palavra yoga significa união, né? Unir significa aproximar. Aproximar através de amor e serviço, devoção, bhakti yoga. Então, esse yoga chama-se bhakti yoga. Não é qualquer yoga, tá? É o bhakti yoga. Conservador por quê? Porque ele segue uma tradição que é uma tradição não só mais antiga, como a tradição eterna, a cultura eterna, né? E ele preserva esses valores dessa tradição eterna. Ele não é um libertário no sentido do termo marxista. Ele não é um revolucionário por essa visão também marxista, comunista. Não.
Ele é um revolucionário no sentido de que ele está tirando Maia de dentro de si, né, estabelecendo o governo de Deus, né, o governo da tradição. Né? E não há ninguém, né, mais conservador do que aquele que segue a cultura védica, porque ela é a mãe das culturas, ela é a mãe dos valores universais. O que é um conservador? É aquele que mantém princípios universais de moral, de ética, né? Enfim, de política, de ciência. Tá? Não é que ele é contra inovações tecnológicas, não, ele é contra a ruptura, a quebra dos pilares de uma sociedade harmoniosa. Família, propriedade, religião, né, devoção a Deus, os quatro princípios, vegetarianismo, não intoxicação, não sexo ilícito, não jogatina. Isso é ser um conservador. O ser de direita significa exatamente preservar aquilo que Deus colocou como verdade, não o que o homem decidiu que é verdade. Correto? Então, o yogi conservador, ele é aquela pessoa que não está lá nas montanhas, né, vestido com uma tanga, fazendo posturas, não é isso. Yoga não é isso. O yogi conservador é qualquer pessoa que entenda o sentido da vida, que adore Deus e que siga os valores tradicionais da cultura védica. Ele pode ser casado, ele pode ter filhos, ele pode ser um monge, ele pode ser um sacerdote, ele pode ser um pregador, ele pode ser um, ele pode ter qualquer ocupação na sociedade, pode ser um militar, contanto que ele mantenha esses valores e a sua vida seja voltada para essa meta. Então ele é um yogi conservador. Correto? Vamos continuar lendo, então. Reconciliar as injustiças e promover a paz são tarefas para aqueles que se fazem um instrumento nas mãos do Criador, e não para os que se sentem os controladores da vida. Este mundo material não é, por natureza, um local de paz. Este sistema planetário no qual ele se localiza é feito de dualidades, onde bem e mal irão duelar até o último vestígio de pó. O mal também é uma das facetas de Deus. Isso é uma das coisas que os cristãos, por exemplo, não conseguem conciliar. A ideia de um Deus bonzinho que luta contra o mal é incapaz de representar sua complexidade enquanto um ser completo e absoluto, gerador do bem e do mal, e de toda contradição e paradoxos existenciais. Portanto, cumpra seu dever enquanto um agente social da paz, mas ao mesmo tempo trabalhe-se interiormente para que sua alma possa alcançar a morada divina e ali encontrar sua satisfação natural e eterna ao lado do Criador. Procure cuidar da natureza, mas não se deixe apegar por seus frutos mais doces, pois sua tentativa de desfrutá-la será a causa de teu sofrimento próximo. Tudo o que Deus criou pertence a Ele e deve ser desfrutado somente por Ele. Na mesma medida em que tentamos desfrutar do mundo, pensando que tudo o que existe serve aos nossos sentidos, sofreremos diversos males como punição. Então aqui é aquela pessoa que adora a natureza, que vive de maneira muito natural, que se alimenta bem, que não polui, procura utilizar-se de técnicas de bioconstrução, faz reciclagem, enfim, permacultura. São pessoas extremamente alinhadas, né, ou pelo menos o máximo possível, com a natureza. Tá? Só que elas pecam em um princípio,
é o princípio de achar que isso é para o desfrute delas. Então, o alimento que elas produzem com todo carinho, com toda a pureza, eles não oferecem para Deus. Eles simplesmente comem como se aquilo fosse para eles. É como se a energia do sol, a energia da terra, a energia da água, das chuvas, do vento, tudo isso, né, a própria energia divina de fazer brotar essa semente, como se tudo isso servisse simplesmente, né, àquele ser humano, né, que trabalhou. Então ele usurpa, né, ele rouba, ele se torna o quê? Um explorador dessa energia divina, né? E utiliza esses meios para, né, o seu próprio desfrute. Isso é um pecado. Então pode ser que você esteja vivendo num sistema extremamente equilibrado, regulado, né? Um ecossistema, vamos dizer assim, perfeito, tá? Só que se o produto final desse trabalho não é oferecido para Deus de maneira objetiva e prática, ou seja, você vai montar um prato com aquilo, né, com aquilo que você vai comer, né, e vai levar ao altar e vai oferecer para Krishna, se você não fizer isso, todo o seu trabalho é em vão e você comete um pecado, né, tão grande quanto aquele que está do lado de fora, né, num outro sistema vivendo, mas que também não reconhece a presença de Deus. E quando eu falo oferecer para Deus, não é simplesmente agradecer a Deus por isso. Não, isso não é servir a Deus. Agradecer a Deus significa: Deus, você está me servindo, muito obrigado por isso. Deus não está aqui para servir ninguém. Aliás, ele até serve incondicionalmente, mas enquanto servos nós não devemos aceitar isso. Nós devemos o quê? Reconhecer que ele é o início e ele deve ser o fim de tudo, ou seja, todo esse ciclo, né, da natureza de produção e consumo deve começar e terminar nele. Então você precisa abdicar do seu desfrute, do seu egocentrismo de achar que tudo isso é para você porque você fez, e se render, né, à ideia de que, na verdade, eu só fiz porque Deus permitiu, porque se não fosse por Deus, isso não seria possível. Então agora eu vou oferecer para Deus o resultado disso. Ah, mas Deus não come, Deus não está interessado num prato de comida. Olha, se você faz uma análise meramente filosófica, eu concordo que não. Mas se você faz uma análise baseada no humor, né, nos sentimentos que Deus tem, ele está assim interessado. E esse é o principal aspecto do Vaishnavismo, da cultura védica, que em sânscrito se chama raça. Raça é exatamente reconhecer que Deus tem sentimentos e Deus quer estabelecer uma relação com cada um de nós. Ele quer estabelecer um sentimento de intimidade, né, através do serviço prestado, para que esse serviço seja o que? Um condutor do amor que o devoto tem por ele. Nenhuma outra religião tem esse sentimento de raça, né? Eles ficam apenas na parte filosófica. Mas o raça, né, é justamente o que permite você pensar que Deus tem fome. Mas tem fome do quê? Do nosso amor. Então aquele alimento será apenas o quê? Um veículo, né, para conduzir o nosso amor até Deus. O nosso reconhecimento, né, de que ele é o final, o destino de tudo. Então, nesse ato muito simples de pegar o alimento, prepará-lo, pensando em Deus, montar um prato, oferecer a ele, né, tem muito significado, significados tão profundos, né, que toda a existência se resume nisso. Então, se você, né, não tem essa atitude, não importa o quão natural e equilibrado você viva, o seu pecado é tão grande quanto qualquer
outra pessoa, né? Porque você não reconhece que isso tudo pertence a Deus. Então não é para agradecer a Deus, até porque Deus não está te dando. Quem fez foi você. Você teve o livre-arbítrio, você organizou, você pensou, você criou, você trabalhou. E é isso que legitima o teu amor ser verdadeiro? Porque se você disser que Deus é quem está fazendo tudo por mim, então Deus não vai querer servir a Deus. Não há amor, né, em Deus servir a si mesmo. Você é real, você existe, você tem o livre-arbítrio, e esse livre-arbítrio vai permitir que você faça um trabalho bom ou um trabalho ruim. E o resultado, quem vai colher é você, não é Deus que vai fazer um resultado ruim para você. Agora, Deus pode ajudar um pouco, dando uma bênção, uma misericórdia, né? Caso você tenha muita dedicação, muito empenho, ele pode dar uma inspiração para que fique melhor, porque ele sabe que você vai oferecer para ele, né? Então ele quer também o melhor. Então, ofereça o seu alimento como se Deus fosse comer de fato. Pense que Deus seja uma pessoa, não uma pessoa humana, mas uma pessoa, tem uma personalidade divina, e ele interage com você. Você pode falar, ele vai te ouvir, né? Você pode contar uma piada, ele vai rir. É assim que Krishna, ele se relaciona com os seus amigos em Vrindavana. Em Vrindavana, ninguém pensa que Krishna é Deus. Esse é o conceito principal de raça. É você se relacionar com Deus a partir de um conceito de que ele não é Deus. Mas ele é o quê? Ele é alguém muito querido para mim. Eu vou me relacionar com ele de diferentes maneiras que vão permitir que haja uma troca muito doce, uma troca muito profunda de amor entre eu e ele. Porque ele não quer ser chamado de Deus. Quando você chama ele de Deus, isso dá um ar de superioridade, isso dá um ar de majestade. Então isso cria um aspecto chamado Aishwarya, opulência, né, que é visto em Vaikuntha com o Senhor Narayana. Narayana, ele é o próprio Deus. Não tem pai, não tem mãe, é não nascido. Não come, não dorme, não bebe. Dorme 4 meses no ano, né? Mas enfim, é algo, né, a gente deixa para depois. Tá? Mas o fato é que ele mantém uma relação de quê? De mestre para servo. Mas Krishna não. Krishna, ele quer intimidade. Krishna quer se relacionar com os seus devotos de uma maneira que ele possa extrair o máximo de amor daquela relação. E isso que faz Krishna superior ao Senhor Narayana. Porque ele permite uma interação muito maior do que Narayana permite. Então, aproveitem essa oportunidade para entender que Krishna, ele está ansioso por receber os seus serviços, né? Ele está muito ansioso, muito mais do que você está por ele, né? Por conhecê-lo. E quando você dá um passo em direção a ele, ele dá 1000 em direção a você. Então aqui, basta que você faça um pouquinho, basta que você mude a tua consciência. Você não precisa se isolar na floresta, você não precisa se isolar numa comunidade alternativa, você não precisa se isolar nas montanhas para ser um yogi, não. Yogi é aquele que muda a consciência e transforma-se num meio, e transforma a consciência, perdão, num meio de união com Deus. Tudo o que ele faz é para servir a Deus. Então não importa onde ele esteja, não importa qual o emprego dele, qual a casa dele, qual o país dele, qual a cidade dele, o que importa é que o que ele faz é para Deus. Ele, então, é um yogi superior a qualquer outra pessoa que externamente esteja demonstrando mais renúncia, mais equilíbrio ecológico, etc, etc. Correto? Bom, sendo assim, devemos procurar entender, sem nenhum fatalismo,
qual é o desejo do Criador ao permitir a existência da miséria, da tragédia e do desamparo. Procure conciliar em seu coração que dele só poderá advir o amor e que seu castigo é o melhor dos remédios para aqueles que pecam por milhares e milhares de vidas, negando sua existência, esse sua em relação a Deus, e tentando assumir o seu posto. Toda vez que o ser humano tenta se apropriar e controlar as leis da natureza, só encontra frustração, desespero e sofrimento. Então, o desejo de Deus é que você entenda-o, que você possa servi-lo da melhor maneira possível. E, quando ele castiga, isso não é para o mal, isso é para o bem. Eu costumo brincar dizendo que o inferno é uma das maiores expressões de amor, né, que Deus já pôde criar. Porque é lá no inferno que as pessoas podem se purificar rapidamente dos seus pecados e entrar numa nova jornada, né, dando início a uma nova a possibilidade de fazer a coisa certa e se unir a Deus. O inferno não é um local onde haja ódio. Ao contrário, o inferno é um local onde há muito amor. E quando Deus pune, é para o bem. Isso é importante também compreender. Bom, terminado então este ponto, começaremos então a ler o ponto sobre a justiça infalível. Eu vou deixar então este ponto para a nossa próxima aula. Então será a última parte da aula para nós encerrarmos este tópico. Ok? Então tenham todos um bom dia. Hare Krishna. Vanchakalpatarubhyascha kripasindubhya evacha. Patitanam pavanibhyo vaishnavibhyo namo namaha.